coisa boa quando aparece esse coração azul, é sinal que está começando o nosso programa Arte Brasil e hoje tá para lá de especial, porque se você gosta de amigurumi, fica com a gente que o programa tá finíssimo, presença para lá de agradabilíssima, tem Márcia Rezende trazendo pra gente um alfineteiro em é uma abóbora, né? Alfineteiro aí, feito em amigurumi, uma peça super fácil de fazer e muito rentável, por sinal, porque amigurumi tá na ordem do dia, então fica com a gente, nem pense em mudar de canal, porque o Arte Brasil tá só começando. Deixa eu receber essa lindeza. Bem-vinda! Obrigada! Que prazer ter você aqui. Igualmente. Obrigada pelo convite. Ah, a gente que agradece a sua presença, a sua disponibilidade. Agora, Marcinha, por que que amigurumi faz tanto sucesso? Eu acho que se você olhar ao redor, você vai entender o porquê. Ou porque o fofurômetro explode, né? Olha essa bancada maravilhosa. Essa é a peça que a gente vai aprender a fazer, o alfineteiro. Isso. E aí, durante o programa, você vai namorando a bancada, porque ela trouxe cada peça linda. É infinito, né, Marcinha? É infinito, é infinito. Você pode fazer diversas coisas. É imitar coisas para comer, como uma abóbora, pizza. A Bruna Espijac, que é do time da Círculo, ela fez uma pizza, ficou muito beijo, legal. Bruna. Beijo, Bruna. E aí começou a febre, né? Começou com os polvinhos. Sim. Que foi o projeto Octopus. É verdade, para os que virou bebês, uma febre. Exatamente. E para os bebês prematuros, né? E depois disso, a foi Círculo ganhando lançou, corpo, foi ganhando né? corpo. Aí a Círculo lançou o fio amigurumi. E aí só foi crescendo, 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 vieram os kits e agora tá essa febre, né? Que delícia. E é viciante. É viciante mesmo. Eu tenho que confessar que é viciante. É viciante. E o legal é que quem quer pra, como fonte de renda, né? É, é super maravilhoso, rentável. Porque é muito rentável. Sim. E tem um valor de mercado fabuloso. Exatamente. Vamos fazer? Vamos. E a gente vai papeando? Então vamos lá. Eu vou começar com o anel mágico. As pessoas têm um pouquinho de dificuldade de saber como é que faz o anel mágico, mas... Mostra o seu jeito pra gente ver. Cada um faz de um jeito, né? Eu vou ensinar o meu então, tá? Tá bom. Então eu faço assim, eu pego o fio menor e deixo ele pra dentro da palma da minha mão, tá. Desse jeito. Como a gente vai fazer um trabalho pequeno, eu vou fazer só o X no dedo, tá? Tá bom. Então eu pego o fio que eu vou trabalhar, faço um X nele, desta forma... E seguro com esse dedinho aqui. Eu vou usar a agulha número 2,5, soft 2,5, tá? Passo por baixo do primeiro fio e laço esse segundo. Trago ele pra frente. Dou uma torcidinha e sabe aquele fiozinho que a gente esticou? Uhum. A gente laça e solta o anel mágico. Eu já tenho ele pronto aqui. Mas ele faz de um jeito bem facinho. Não é facinho? É. E agora faz uma correntinha. Para o amigurumi, essa correntinha não conta como ponto. Tá. Em outros trabalhos contaria, mas tá. No amigurumi não. Então, nós vamos fazer um amigurumi de 8 pontos baixos. A maioria é de 6, uhum. Tá? Mas para abóbora nós vamos fazer de 8. Então, tá aqui dentro, faça 8 pontos baixos. Tenho 2, 3, mas como eu já trouxe um passo mais adiantado, eu vou mostrar para vocês como é que vai ficar. Olha, temos aqui... os 8 pontos baixos, correto? A parte que nós deixamos pro lado de dentro da nossa mão é esse fiozinho que sobrou aqui. Para fechar, é só puxar o fiozinho. E pro amigurumi, nós temos que deixar isso bem fechadinho. Por quê? Na hora que nós colocamos a fibra, uhum. Se deixar isso aqui aberto, a fibra sai. Sai, né? Isso. Então, fecha bem, fechou, vamos trabalhar. Pegue um marcador, tá? Esse marcadorzinho aqui menor, que é o mais fácil de trabalhar, pra gente marcar os pontos. Tá. Todo o amigurumi, Jean, é feito trabalhando ponto baixo por toda a volta. Só que neste trabalho em especial, nós vamos trabalhar apenas em uma das alcinhas da correntinha, tá? Tá? Ou seja, a correntinha, ela tem essas duas alcinhas, a da frente e a de trás. Uhum. Nesse trabalho, nós vamos trabalhar apenas na de trás. Então, faz o primeiro ponto, coloca o marcador desta forma e marcou o primeiro ponto, ok? Ok. Agora, faça o segundo, porque nós vamos fazer 8 aumentos. Então, em cada pontinho, você trabalha 2 pontos, sempre lembrando de trabalhar na alcinha de trás, ok? Então, completada a volta, nós teremos 16 pontos baixos, ok? Que vai ficar
assim. E observe que ela vai formando essa nervurinha aqui, ó. Tá vendo, ó? Essa salienciazinha aqui, que é exatamente o que tem na abóbora, que depois nós vamos passar o fio e fazer as... Não é ranhuras, como é que eu posso dizer? Essas marcações que vai dividir a abóbora. É, as divisóriazinhas, né, da abóbora. Eu acho que tá bom assim, né? Pode ser. Então vamos lá. A partir daqui, nós vamos fazer aumentos e intercalar entre os aumentos pontos baixos. Uhum. Então, nesta carreira, nós vamos iniciar com um ponto baixo. E nesse ponto baixo, para quem não tem habilidade ainda com o amigurumi, coloca o marcador. Sempre que você fizer o primeiro ponto, coloque o marcador. No segundo, um aumento. Um aumento que é dois pontos baixos. No próximo, um ponto. No próximo, um aumento. Então, você vai trabalhar dessa forma por toda a volta. E a partir daqui, serão carreiras de aumentos. Então, na primeira, nós vamos fazer um ponto baixo entre os aumentos. Na segunda, dois pontos baixos entre o aumento. Na próxima, 3, 4, 5, 6, até chegarmos no sétimo, que é que vai ficar dessa forma, olha. 1, 2, 3, 4, 5. Opa! 1, 2, 3, 4, 5. Na verdade, eu me equivoquei, tá? Nós vamos fazer até chegar no quinto. Por quê? Tá. Nós vamos fazer um desenho na abóbora. Ela vai começar a fechar. Fez os 5 pontos baixos. A partir daqui, nós vamos fazer uma carreira todinha de pontos baixos. Vamos ter um total de 56 pontos baixos. Tá. Tá? Então, trabalha a carreira todinha. Ponto baixo sobre ponto baixo. 56 pontos. Vai ficar assim. Olha. Observem que ela já vai tomando uma forma, né? Já vai ficando arredondadinha. Então, aqui temos 56 pontos baixos. Lembrando que na carreira que nós fizemos aumento, a anterior, foram 5 pontos baixos e um aumento. Então, nesta, nós vamos fazer 6 pontos baixos. Fiz o primeiro. Opa, meu marcador ficou no outro. Que ajuda, meu? Foi? Já peguei. Tá. 1, 2, 3, 4, 5... E 6. Feito 6 pontos baixos, um aumento. Trabalhando 2 pontos baixos no mesmo ponto de base. Trabalhe desta forma por toda a volta. As próximas duas carreiras serão apenas de pontos baixos, ou seja, 64 pontos baixos por duas carreiras. Ok? Certo. Mas sim, enquanto você prepara para a gente fazer a próxima carreira, porque a gente gosta de ver em detalhes, deixa eu só mostrar o kit de amigurumi, porque veio para facilitar a vida. Na verdade, são projetinhos prontos para você fazer. Então, ó, eu já volto aqui com a Márcia Rezende. Para você que tem vontade de fazer amigurumi, chegou esse momento tão esperado. Porque olha que bacana, tá vendo aqui? Ó, esses quatro bichinhos aqui na bancada, tem coelho, gato, leão e panda. Você vai fazer o seu próprio amigurumi, ou seja, dentro de cada saquinho tem os materiais correspondentes para você fazer o bichinho da ilustração. Então, ó, vem o fio. Eu vou até abrir um para você ver, não estava no script, mas é só para você poder entender o que, que eu estou falando. Ó, vem um projeto que é super facinho. Ó, o do coelhinho, por exemplo. Ó, eu mostro aqui para o João ou para o Isaac. Aqui, ó, esse daqui é para você fazer o coelhinho. Então, ó, tem aqui a ilustração. E olha essa imagem. Ao virar, você tem toda receitinha, passo a passo. Não tem segredo nenhum. Ou seja, qualquer pessoa pode fazer, adolescente pode fazer, adulto pode fazer, se encantar, decorar e principalmente para vender. E olha que legal. E aí, correspondente para fazer, ó, o coelhinho, vem os dois fios que dá conta certinha exatamente para você fazer o projeto. Vem o enchimento acrílico aqui. Olha que bacana. Deixa eu colocar tudo aqui, ó. Vem o enchimento acrílico. Aí vem todos os acessórios. Então, ó, tem agulha de acabamento, tem agulha de crochê, tem o marcador, tem o olhinho e a travinha. Tudo aqui correspondente a cada kit. Gente, é uma maneira muito fácil de presentear as pessoas e otimizar não só o seu tempo, quanto também economizar, porque você vai comprar no kit quatro projetos, ou seja, dá para presentear quatro pessoas, dá para você fazer quatro bichinhos, dá para você presentear os seus filhos, enfim. É impressionante, tá fazendo o maior sucesso. Não fique de fora desse sucesso. Ligue agora na vitrine do artesanato. Não paga a ligação você de qualquer parte do Brasil, no 0800 200
0800-200-6555, 0800-200-6555 ou vitrinedoartesanato.com.br. Veja a descrição de cada bichinho e é realmente um encanto, sem contar na facilidade de poder levar esse material extremamente leve, fofo, né? E muito rentável, que está fazendo um sucesso em todos os países. Então ligue agora na vitrine, no 0800-200-6555 e peça o seu kit e a oportunidade de não levar só um, mas de levar 4 projetinhos pelo preço de um. Então realmente aproveite, é uma oportunidade da vitrine em parceria aqui com o Arte Brasil. E não deixe também de baixar o nosso app no seu celular para facilitar a sua vida. Professora, que kit maravilhoso, né? Ah, esse kit é sensacional. E dependendo É um dos mais vendidos. E outra coisa, dependendo da tensão do seu ponto, você consegue fazer 2 bichinhos num kit só. É mesmo? Aí o que você faz? Por exemplo, você fez o panda todo branquinho, com as orelhinhas pretinhas e as patinhas pretas. Certo. Vai sobrar fio preto e vai sobrar fio branco. Você faz o inverso. Ah, que legal. Olha. Eu já fiz isso várias vezes. Você inverte a cor do gatinho. Por exemplo, o gatinho vem o azulzinho e o branquinho, né? Aí depois você faz o branquinho, gatinho branquinho com a patinha azul. Que graça. Como é lúdico, você faz da cor que você quiser. É extremamente lúdico, extremamente, né? Exatamente. Olha que legal. É a melhor forma de aprender com esse kit da vitrine que a Círculo preparou para você. Então, realmente, aproveite. Voltamos aqui para o nosso passo a passo. Onde você parou Eu parei, e para onde vamos? Parei na carreira, na segunda carreira de 64 pontos, tá? Agora nós vamos fazer a última carreira de aumentos. Uhum. Então vamos fazer 7 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Feito 7 pontos baixos, um aumento. 1 e 2. Então, como são múltiplos de 8, nós temos aqui 9 pontos vezes 8, 72. Nós teremos, ao final desta carreira, 72 pontos baixos. Então, você vai trabalhar 7 pontos baixos, 2 pontos num ponto só, por toda a volta. Completados 72 pontos, nós vamos fazer uma sequência de 10 carreiras com 72 pontos baixos. Tá. Então, tenho aqui 2, 4, 6, 8, 10 carreiras de 72 pontos. Ele vai ficar assim. Não parece que vai virar uma abóbora, né? Mas ele vai virar. A partir daqui, nós vamos começar as diminuições. Tá? Então, eu já fiz uma parte dele aqui, ok? São 7 pontos baixos. Lembrando que nós terminamos a carreira de aumentos com 7 pontos baixos e um aumento. Então, agora nós vamos fazer 7 pontos baixos e uma diminuição. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. A diminuição também no amigurumi é feita de uma maneira um pouquinho diferente, porque se você pegar os dois pontos e trabalhar junto, ele vai fazer um buraquinho. Tá. Então, a gente trabalha diferente. A gente vai pegar a alcinha de trás. Se nós estivéssemos trabalhando com ele, laçando as duas alcinhas, pegaria apenas a alcinha da frente. Mas como estamos fazendo com a alcinha de trás, você pega uma, a oitava e a nona, né? Tá. Laçou as duas, passa o fio por entre as duas, ficou com duas na agulha, ajusta e fecha. Assim nós fazemos a diminuição. Agora, professora, a escolha do fio é extremamente importante, né? E se tratando de amigurumi, eu acho que esse fio já virou referência, né? O fio da Círculo. Já, esse fio amigurumi, ele é 100% algodão, mercerizado. Então, ele é um fio que ele pode ser lavável e é um fio que desliza na mão. Porque, e a peça por causa não perde a cor de jeito nenhum. Depois de anos, mas a gente está falando de qualidade, porque o fio amigurumi é ideal para técnica de crochetar ou tricotar pequenos bonecos tridimensionais, também conhecidos como amigurumi. Gente, com a cartela completa de cores, você pode usar sua criatividade, criar diversos bichinhos, personagens infantis e bonecos, porque o fio é composto 100% de algodão mercerizado, como a professora acabou de falar, tem uma espessura média e alinha rendimento com delicadeza, por isso
que é tão lúdico, é tão bonito de ver, é tão rentável e tão vendável, né? Exatamente. Então, para mais informações, ligue no 0800-648-2966, 0800-648-2966. É bonito de ver só o fio, né? O próprio fio já é decorativo, né? Exatamente. Agora, assim, e ele é uma delícia de trabalhar. É. Se adulto não resiste, eu fico imaginando uma criança quando vê uma peça. Olha, eu fiz essas pecinhas todas para ensaio fotográfico do meu netinho. Ai, que legal! Então, alguns deles têm as roupinhas, por isso que foi. Ah. Tem a roupinha junto, porque foram os ensaios. Ele fica doido quando ele vê os bichinhos. Ele pega pelas orelhas, ou então ele pega pela juba. Ele ficou louco. E quando ele abre, assim, quando eu abro o quarto, que ele vê os bichinhos, ele grita de tanta alegria que ele fica. Então tem essa sensação também. Sim. Aí na sua casa, levando os fios da Círculo. Voltamos, meu amor, para a aula. Voltamos. Então vamos lá. Agora nós vamos começar as carreiras de diminuições. Tá bom. Tá? Nós fizemos a primeira. Fez a primeira carreira de diminuição, a próxima, 64 pontos baixos, toda a volta. Sem tá. diminuir, sem aumentar. Tá. Tá? A próxima carreira, 6 pontos baixos, uma diminuição. Vamos ficar com 56 pontos. Uhum. Uma carreira todinha de 56 pontos. Certo. E a partir daí começa a diminuição. Tá. Total, 100 carreiras de números de pontos baixos direto. Tá. Então vai fazer 7, 6, 5, 4, 3, 2. Tá. Chegando na carreira de 2 pontos baixos e uma diminuição, você vai colocar um enchimento. Tá? E o enchimento vai depender de como você quer, que ele fique maiorzinho ou menorzinho. Você pode observar, olha, esse aqui que já está pronto, com aquele que eu trouxe de modelo, tá. É o mesmo tamanho, uhum. Tá? Só que como eu coloquei mais enchimento aqui, ele ficou maior do que aquele. Tá. Tá? Então, isso vai depender do gosto. Tá. Isso, tá? Então, chegou em 2 pontos baixos de uma diminuição, coloca o enchimento. Uhum. Um ponto baixo, uma diminuição e 8 diminuições, que vai ficar desta forma, tá? Você deixa ele bem cheinho, né? Eu deixo bem cheinho, eu gosto. Fica firme. E depois você vai colocar agulha, quanto mais firme, melhor, é, né? É melhor, é. Pra essa função, né, professora? Isso. Do alfineteiro? Então agora, e até do bichinho, tá? Eu também, gosto, né? De deixar ele mais durinho do que molinho, porque fica mais apresentável, né? Também. E outra, eu tenho a sensação de que com o tempo a fibra ela pode dar uma murchada, né? Então, faz sentido. Quanto mais durinho você deixar, menos melhor. Ele vai murchar. Boa. Tá? Boa dica. Então aqui, pessoal, a gente vai fazer o anel mágico invertido. Por que eu deixei um pedaço tão grande? Porque eu vou fazer os desenhos para formar. Tô tão curioso, ainda bem que eu tô aqui. Abóbora. Ver. Então vamos lá. De pertinho. Então primeiro a gente vai fechar o anel mágico invertido. Então aqui eu tenho os 8 pontos baixos, ok? Pessoal, se vocês acharem que eu corri muito, o que a gente vai fazer depois? Eu já disponibilizei a receita, tá? Aí vocês podem acompanhar o passo a passo na receitinha, que fica mais fácil, né? Amigurumi sem receita, o pessoal fica com dificuldade. Então passou o fio, tá? Fez o último ponto, só puxar o fio. Eu fiz uma linha de preguiçoso aqui, bem grande, porque a gente vai precisar dessa linha, tá? Então, agora vai passar a agulha, o fio pela agulha. Essa agulha que eu tô usando é uma agulha número 16, de tapeçaria. Pra quem vai comprar o kit, ela vai junto. Ela vem junto, exatamente. Tem tudo que você precisa, você não vai comprar mais nada. Mais nada. E a gente vai fechar o anel mágico invertido. Como? Nós temos essas alcinhas de fora, correto? Uhum. Passa o fio por entre ela e a gente vai fazer tipo um alinhavo. É uma quantidade bem generosa mesmo, né? Vai sobrar, mas eu prefiro que sobre do que falte, exato. Porque depois dá um nó, fica feio, né? É. Então, você vai passando por toda a volta, até chegar no último pontinho. Sempre levando o fio que sobra para trás. Tão bom que o tempo passa rápido, né, professora? Demais da conta. E o que tá faz vendo? Bem só pra porque cabeça. Ela mostrou pra mim o tempo, deu nó na linha. Não tem problema. A gente não trabalha sob pressão. A gente trabalha sob pressão. Bora, bora, bora. Corre, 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 corre. Hurry up, hurry up, hurry up. Mas depois daqui peça? É mais rapidinho. É, né? Qual foi a peça? Qual foi a peça mais divertida ou mais curiosa que você fez até aqui?
Olha, que foi cada um desafio peça, pra você. Cada peça é um novo desafio. É, né? É. É um treino mesmo, né? É um treino, porque você vai aprendendo técnicas diferentes, você vai aprendendo, você vai adquirindo expertise, entendeu? Sim. Você vai fazendo mais perfeito. Aquilo a costura que errou já não erra mais, porque já exatamente, sabe. Exatamente, a costura vai ficando mais bonita. O caminho, então, fica cada vez mais curto de exatamente. Chegar logo no resultado final. Exatamente. Né? Pode fazer sem correr, viu, professora? A gente tem, tá tipo, bom. Horas de programa. Olha, fizemos aqui, passei por todas as alcinhas. Como é que a gente faz para fechar? Segura certo. E puxa. Puxou, fechou. Que acabamento perfeito. Tá vendo? Agora, eu vou te pedir uma gentileza, Jean. Claro. Como aqui a gente deixou ele um pouquinho alto, eu vou querer uma agulha que é um pouquinho maior, essa intermediária. Aqui, ó. Qual que você quer? Essa, obrigada. Imagina, amor. Aí, o que eu vou fazer agora, ó. Eu vou passar pro outro lado, porque eu não quero que esse biquinho fique aparecendo aqui, tá? Então, a gente vai passar pro outro lado e já vai começar a fazer as nervurinhas ali na nossa abóbora. As nervuras, eu falei divisória, mas divisória. Eu também falei divisória, né? Mas agora que veio a palavra certa. Então, pronto, ó. Você pega uma agulha maior, tá? Que ela tem um diâmetro maior. E a gente vai passar por dentro do anel. Olha, bem aqui, ó. Tá vendo onde fechou? Uhum. É aqui que a gente vai colocar. Colocou aqui, a gente vai sair do outro lado, também passando aqui no meio, ó. Opa, aqui, tá? Tá. E traz, opa, traz o fio pra frente. Ele deu uma emboladinha aqui. É porque tem bastante fio. Tem bastante fio, e aqui na correria, né? A gente fica... Aí tem a câmera em cima, né, professora? Mas normal. Pronto, já calmei. Então, agora a gente vai começar a fazer as nervurinhas. Tá. Tá? Então, eu vou pegar a agulha menorzinha novamente. A gente tem bastante tempo, viu? Porque ela é mais fácil pode de trabalhar. Pode ir tranquilinha, viu, professora? Tá bom. Que daí a gente vai aproveitando mais sua presença. Oba! Então vamos lá, ó. Vou usar a agulha menorzinha agora, tá? Porque a gente vai fazer passo a passo aqui. Se você quiser chegar mais próximo a mim aqui, ó, fica mais fácil da pessoa entender como é que eu vou fazer agora. Então nós vamos fazer as nervurinhas. Então o que a gente vai fazer? Vai trabalhar na horizontal e vertical. Tá. Depois nós vamos trabalhar nas diagonais. Certo. Tá? Então, vamos primeiro trabalhar na vertical. Então, olha, coloque o fio para frente. Uhum. Você já sabe que você tem que começar aqui e direcionar para cá. Se você quiser colocar aqui onde estão esse desenho que é dos aumentos das carreiras iniciais, pode ser também. Olha, colocou aqui? Então, vamos começar nesse pontinho aqui. Ó. Então, daqui a gente vai pegando as alcinhas que você deixou de trabalhar... A gente vai pegar, tá? Tá. E vai levando o fio. Então, um, dois. Cada carreirinha você vai pegando as alcinhas. Aí você vai entender o porquê que a gente precisa ter bastante fio. É, pra poder fazer toda a superfície. Isso. Né? Aliás, então, toda a volta. Vai fazer toda a voltinha, ó. Vai passando pontinho por pontinho. Depois que eu explicar essa parte, vocês vão conseguir fazer o restante. Sim. Não tem segredo não, Brasil. E as cores, professora? Cada cor maravilhosa. Ai, a gente fica com vontade de fazer um de cada cor, né? Eu falei que eu vou sair dando abóbora para todo mundo, porque a gente faz o passo a passo, vai sair aqui pelo menos umas 5 ou 6 abóboras. É verdade. Não é? É, no passo a passo, porque são várias fases, né? É, exatamente. No passo a passo. Para trazer bem explicadinho, bem adiantadinho. Olha, cheguei aqui na ponta. Aí o que eu vou fazer? É só você puxar. Olha! Tá vendo? Puxou, eu vou trocar de novo de agulha, porque ainda tem uma distância grande. Agora, como é que reproduz com perfeição, né? E a riqueza de detalhes, como a abóbora, né, professora? Não fica. Fica igual, perfeito, gente, fica perfeito. Pelo amor de Deus. Aí, olha, eu puxei, ele não ficou perfeito, né? Mas agora a gente vai puxar mais. E novamente, onde você fechou o anel mágico, você coloca a agulha
e leva de volta aqui onde iniciou. Aqui, ó. Saindo sempre no mesmo lugar e entrando no mesmo lugar na parte de trás, tá? Na parte de baixo, né, da abóbora. Aí aqui você puxa bem, ó. Puxou. O contato da massinha aparecendo, faça um print. Aí puxou, você vai fazer o mesmo do lado de cá. E repuxa. Depois você vai fazer assim. E depois nas diagonais. Ele vai ficar assim. Ah, que perfeição. Olha. Vai ficar assim, tá? Você dá um nozinho aqui no final. Faz um nozinho aqui. Passa por dentro, sai em qualquer parte da abóbora, corta o fio e tá pronto. Você gosta de abóbora? Eu gosto. Eu não gosto sou muito também. fã, mas eu gosto. Com leite é tão boa, né? Agora a gente vai pra parte final, tá? Então, aqui eu fiz um fundinho pra ela, ou seja, aqui são 8 pontos baixos e 8 aumentos, certo. 16 pontos. Coloquei aqui. Apertei, para que eu apertei? Para que ela fique na carreira correspondente aos 16 pontos baixos. Certo. Coloquei a cola pano e alfinetei. Por que alfinetar? Porque a cola pano ela demora um pouquinho para colar. Tá? Então a gente vai fazer isso aqui agora nesse cabinho. O cabinho nada mais é do que 4 pontos baixos, 4 carreiras de 4 pontos baixos, feitas 4 carreiras, 4 aumentos, vai ficar com 8 pontos. 8 pontos, uma carreira todinha. Depois, 2 aumentos, vai ficar com 16. Feita a carreira de 16 pontos baixos, sobe 20 correntinhas e desce fazendo 2 pontos baixos para cada correntinha. Tá. Tá? E vai colocar aqui. Passa a cola. Ô, gente. Tanto aqui, uma quantidade generosa, tá? Quanta fofura. E aqui. Feito isso, você vai alfinetar. Tem presente mais especial que receber uma peça de amigurumi? Por que que eu quero alfinetar? Olha, eu quero que essa parte aqui, por exemplo, ó, ela fique coladinha, mas aqui, nesse vinco. Pra colar bem, né? E nesse daqui. Aí ela vai ficar daquela forma que ficou ali, ó. Quer mostrar? Quer? Quero. Olha. Deixa eu vir aqui. Fica perfeitinho, tá vendo? Ele fica nos vincos certinhos. E depois, a sua peça vai ficar assim também, você que está em casa, vai. Que está vendo. Depois de alguns minutos, a cola secou, você pode tirar. E quando você for tirar, você não faz assim com o alfinete, tá? Não puxa ele de uma vez. Tá. Você vai, tipo, rosqueando. Por quê? Porque a cola, ela vai ficar impregnada no alfinete. Se você puxar de uma vez, você pode trazer alguma coisa. Pode colar o alfinete e tá. Trazer ou um pedaço da peça ou um pedaço da fibra. Então vai fazendo com jeitinho, assim tá. E tira. E boa. Tá pronta a sua peça. Não tem segredo, não. Inclusive, é tão fácil de fazer que o kit já tá pronto pra você. Eu já volto aqui pra gente mostrar mais peças, tá bom? Tá bom. Deixa eu falar desse kit maravilhoso de amigurumi criado pela Círculo e a Vitrine, que faz a distribuição em todo o Brasil. E olha que legal, porque agora você tem a oportunidade de levar 4 projetinhos, extremamente fácil de fazer. O seu filho, a sua filha pode fazer, você pode presentear 4 pessoas, você pode se presentear com 4 peças incríveis pra decorar sua casa, o quarto do seu filho, do seu afilhado, do seu sobrinho, porque o projeto é muito fácil. Tudo que você precisa para fazer correspondente à imagem da ilustração, como você está vendo aí as peças prontas, tem todos os materiais já dentro aqui, ó, da embalagem. Então tem os fios, tem o enchimento acrílico, tem a linha, pra, a agulha para acabamento, agulha para crochê, tem o olhinho, as travinhas, ou seja, tudo que você precisa de fato, você não vai precisar comprar mais nada. Chegou o kit da Vitrine na sua casa, pode pegar o seu projeto, escolher se quer começar pelo coelhinho, se quer fazer primeiro a panda ou se quer fazer o gatinho, enfim, ou o leão, fica ao seu critério. O importante é você ligar e levar essa técnica tão rica para sua casa através do 0800-200-6555, 0800-200-6555, ou acessar vitrinedoartesanato.com.br, ou se preferir, baixe o app no seu celular da Vitrine do Artesanato, porque aí você encontra esse kit e todos os materiais para as mais diversas técnicas. O que você imaginar, tem na Vitrine, que a Vitrine está aí para te ajudar, viu? Assim como
a professora veio aqui hoje para nos ajudar e eu espero que você volte muitas vezes, porque a gente amou. Eu também espero. O programa passou assim. Eu preciso dar tchau, que o crédito já tá vindo aí. Eu sinto o cheiro dos créditos. Obrigado, meu amor. Viu? Oh, maravilhosa. Tchau, Brasil! Tchau, pessoal! Tchau!